E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Kia e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. E se você ainda não é inscrito, já se inscreva, curta e compartilhe esse vídeo para estar me ajudando. E me siga nas minhas redes sociais. Então, bora pro vídeo. Então vamos lá, galera. E a música que eu vou estar ensinando hoje vai ser Leão de Judá. E os acordes que vamos estar utilizando vai ser o Lá menor, que vai ser assim, o Sol maior, o Fá maior, a gente vai fazer ele sem pestana. Então como que a gente faz? Monta o Dó e desce esses dois dedos de cima, ó. Desce esse dedo e desce esse dedo aqui. Isso aqui é um Fá com sétima maior. Então a gente vai estar usando ele para simplificar e não precisar usar o Fá com pestanas. E o Mi maior que vai ser dessa forma aqui. Então vai ter quatro acordes. Então vai ser Lá menor, Sol maior, Fá sem pestana, que vai ser igual ao Dó, só que desce os dois dedos. E o Mi maior que vai ser dessa forma aqui. E o ritmo que vamos estar utilizando vai ser duas para baixo, duas para cima e uma para baixo. Duas para baixo, duas para cima, uma para baixo. Tá, tará, tará, pá, pará, pará. Duas para baixo, duas para cima, uma para baixo. Duas para baixo, duas para cima, uma para baixo. Então vamos para a música. Um, dois, três. Ele é o leão da tribo de Judá. Jesus, sol, tomou nossas cadeias e nos fartou. Em tempo de fraqueza, sol, como uma torre em tempos de guerra, Mi. Ó, esperança, Lá menor de Israel. Começo de novo. Ele é o leão da tribo de Judá, sol. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. Fá. Em tempo de fraqueza, sol, como uma torre em tempos de guerra, Mi. Ó, esperança, Lá menor de Israel. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Curta e compartilhe esse vídeo. E até a próxima. Valeu, tchau!